Todos os meses eu assisto a todas as séries gringas que estreiam, e quando eu falo gringa, eu falo Estados Unidos e Inglaterra. E esta é a lista com as séries que estrearam em abril. Olympus. O filme 300 fez um estrago gigantesco em termos de efeitos em filmes mitológicos, e o sucesso do Game of Thrones fez um estrago na cabeça dos produtores que querem desesperadamente tentar ganhar dinheiro com temas parecidos. Em Olympus é tudo ruim, atores, roteiro, som, produção, tudo, muito mais próximo de Sharknado do que de Game of Thrones. Olympus é uma série que me deu vergonha alheia, tanto nos efeitos quanto na história, uma das coisas mais amadoras que eu vi nos últimos meses. Mas o que a gente poderia esperar de uma série da sci-fi? American Odyssey. A primeira impressão que a gente tem dessa série é que ela é uma espécie de Homeland ao contrário. E é mais ou menos uma Homeland ao contrário, sim. Uma sargento das Forças Especiais do Exército Americano sobrevive a um ataque que destrói toda a sua unidade, e ela tem que sobreviver das pessoas que estão atrás dela e do que ela carrega. A série navega pelo mar de clichês de filmes e séries de soldados americanos, mas o ritmo do primeiro episódio foi muito bom e a mulher parece que está realmente em perigo. A odisseia da mulher para sobreviver e deixar claro mais uma teoria da conspiração não é algo que normalmente eu assistiria, mas eu já estou no terceiro episódio. The Lizzie Borden Chronicles, uma minissérie em torno da história de Lizzie Borden, acusada em 1892 de matar o seu pai e a sua madrasta. Tem um monte de sangue, tem humor sombrio, tem uns efeitos de câmera pretensiosos, e a história sugere que Lizzie não só matou os pais, como saiu matando geral. A série tem muito pouco a oferecer, não me pegou, mas como é uma minissérie, tenta a sorte. Your Family or Mine, comédia sobre famílias, sogra que não gosta da nora, pais malucos, avô sem vergonha e tudo mais que eles usam em comédia sobre família. O problema é que tem tanto clichê que meu cérebro literalmente desligou em menos de 15 minutos e eu me peguei não prestando atenção mais nas falas dos personagens, eu tava zumbizando, olhando pro nada. Terminei de assistir ao primeiro episódio completamente em ponto morto. The Comedians. A premissa é boa, um documentário falso, sobre dois comediantes, uma lenda da comédia, Billy Crystal, e um novo comediante em ascensão, Josh Gad, iniciando um programa na TV americana. O problema é que mesmo com esses dois bons comediantes, referências interessantes, o primeiro episódio não tem uma única boa piada. E não rir em uma série chamada Os Comediantes não é exatamente um bom cartão de visitas, eu duvido que essa série dure muito. É visualmente simpática, mas se você quer rir de verdade, estreou nesse mês a quinta temporada de Louie, esse sim um comediante de verdade. Daredevil, o Demolidor. Se você ainda não assistiu ao meu vídeo sobre o Demolidor, tá esperando o quê? Clica aí e assiste. The Messengers. Depois de séries com vampiros, lobisomens, heróis, mutantes, escolhidos, fim do mundo, os produtores de Hollywood decidem lançar uma série com anjos. Quando o sobrenatural, alienígena ou sei lá, cai nos Estados Unidos, ele escolhe os personagens a dedo para criar a trama perfeita para o público com preguiça de pensar. Eles não esqueceram nem de enfiar o adolescente irritante no meio para atingir o máximo de pessoas possível. Eu ainda tô tentando entender o tom da série, qual a ideia por trás dela. O diabo cai nos Estados Unidos e, para variar, cria um monte de anjos, e aí os anjos trabalham para ele, e é uma ideia completamente ridícula. Vou te poupar da temporada completa. Antes da série ser cancelada, todos os personagens vão se unir e vencer o demo. Happish, uma comédia da Showtime, que não é exatamente uma comédia, na verdade é uma dramédia, com o pessimismo do personagem principal em torno da sua vida medíocre no subúrbio com mulher, filhos e amigos. É um humor pesado, triste, que tem a intenção de ser brilhante e rabugento, mas que não consegue mais do que ideias meia-bocas. Até tem os roteiros e diálogos bons. É tipo alguém que tá furioso, que quer tacar fogo no mundo, mas que não tem motivos pra estar furioso. Assista a série Segura a Onda da HBO e você vai ver um cara fazendo exatamente a mesma coisa, só que de uma maneira extremamente foda. Tatal, minissérie inglesa sobre dois amigos que estão rodando o mundo pra fugir dos seus problemas pessoais. Aí, na Polinésia Francesa, eles tomam umas drogas pesadas e um deles vê, durante uma dessas viagens alucinógenas, uma mulher que pede ajuda. Nhé. Other Space, comédia com humor tosco sobre naves espaciais e pessoas idiotas comandando naves espaciais. É mais ou menos como se eles colocassem o Michael Scott do The Office para comandar a Enterprise. E o resultado não é tão ruim quanto parece. No final das contas, dá para jogar o seu tempo fora com Other Space. Arrisca ver essa série e depois me conta o que você achou. Qual a última
série realmente boa que você assistiu? Deixe a sua resposta nos comentários e visite a NSFW, Not Safe for Work, camisetas nerds feitas por nerds para nerds. Eu agradeço aos 16 mil inscritos no canal. Se você ainda não se inscreveu, inscreva-se agora. Siga o Castrezana no Twitter agora. Curta a fanpage do Nerd Rabugento no Facebook agora e seja meu patrão. E clique em gostei e assista aos outros vídeos do Nerd Rabugento. São pelo menos 3 novos vídeos por semana e toda quinta-feira às 9 da noite tem Nerd Rabugento ao vivo. E parece que em maio, por enquanto, só vai estrear 3 novas séries: Grace and Frankie, Wayward Pines e Aquarius. Mid-season é isso aí mesmo, poucas estreias. Just for another chap, and then I saw her in the crowd.